Eu pensei, porra, que eu ia ganhar no primeiro turno, que eu ia fazer esse povo comer capim de novo. Ô, não é capim não, é flor, peraí. Chupa que a cana é doce. Vai dar PT, já deu PT. Eu vou ser o presidente do Brasil. Não vai não. Ninguém vai comer capim não, filho. A gente vai comer picanha. Picanha, feijão na mesa. Mesmo que não tenha cachaça pra beber, mas importante é eu bucho e jogar duro. Aceita que dói menos. Chupa que a cana é doce, bebê. Já deu PT, já deu. E deu tudo PT, viu? Ei, é isso aí, meu povo. Aceita. Aceita que dói menos. Bolsominimo. Eu não quero o bolsonimo. Eu só quero o PT. É. Você vai perder seguidor porque você é, né? Que eu não fiz campanha, né? Mas falaram que ia perder seguidor. Não, vou perder seguidor não tem nada a ver, gente. O seguidor com o presidente do Brasil, né? Não tem nada a ver seguidor com política. Mas eu acho que cada pessoa volta no que a gente quer. Porque eu sou dona de mim e você é dono de você. Você vota no que você quiser. Aí porque eu sou, né? Tem aqui no Quai ou em outras redes sociais que eu vou dizer pra você: ah, não, vote em fulano, vote. Não, o voto é seu. É seu. E meu voto é meu. Eu voto em quem eu quiser. E você também vota em quem você quiser. Então, eu acho que não pode misturar seguidores, né, com presidente do Brasil. Porque agora eu tenho um presidente do Brasil. Ai, gente, deixa eu falar uma coisa pra você. No Instagram, foi um bocado de gente me criticar. Porque eu botei aqui, dizendo que... Eu fiz assim, né? Nem falei que nem que eu ia votar. Aí falou assim: você vai votar em um ladrão? Não, eu só fui responder: não, eu vou votar em uma pessoa que roubou meu coração. Então, quem roubou meu coração foi Lulinha, Luiz Inácio da Silva. Então aceita que dói menos. Beijo e fica com Deus, vocês que criticam. E obrigado a vocês aqui, viu? Que não tem nada a ver com política. No meu negócio é vocês, meu seguidor que gosta dos meus conteúdos. Não tem nada a ver com política, como tá aqui, ó. Beijo, gente! E deixa nos comentários. Gente, não fica com raiva de mim, por causa que não tem nada a ver com política. Aqui é meu conteúdo que eu faço, né? Então, ó. E você que falou que eu ia perder seguidor? Eu perdi você, mas eu ganhei muitas pessoas boas. Porque desde quando uma pessoa fala que não gosta de você, é porque não é gostar de você. Quer querer ver sua vida, quem você é. Mas como pensou que era uma coisa e foi outra, então tentou querer me criticar, né? Saiu, né? Dizendo que eu ia perder seguidores. Porque quando eu coloquei vídeo aqui, ou no YouTube, em outras redes sociais, eu não tava pedindo voto pra ninguém, não tava pedindo ninguém pra votar. Eu só quero que as pessoas gostem de mim, do meu jeito que eu sou, e da lindeza minha. Então, ó, beijo pra vocês, sinto muito, viu? Mas foi nosso... Ih! Não tem mais não, agora... Lula!